Aqui tive meus filhos, fiz a maior parte da minha vida de trabalho, ousei, errei, acertei, mas nunca deixei de enfrentar os desafios da vida como eles me vêm a cada dia. Pô, então eu me identifiquei muito com o gaúcho dos valores plantados ao longo da história. Para mim foi fácil. Sempre disseram assim, o gaúcho é muito briguento. Eu também. Mas por que nós somos briguentos? Porque a gente defende o que a gente pensa. Não há vento que sopre a favor para quem não sabe o seu rumo. O que nos impedia de ir para frente era o nosso passado. Que passado? O passado de 37 anos em que gastamos mais do que tínhamos para gastar. Nós oferecemos ao Rio Grande do Sul um sonho. Esse sonho não era nosso. Era um desejo do Rio Grande do Sul voltar a ser respeitado, voltar a ser autônomo. Porque eu tenho que falar em déficit zero. Que hoje já sabem que déficit zero é estrada, é dinheiro para o hospital, é educação, é segurança pública, é pagar as contas em dia como paga qualquer dona de casa. A intensidade deste governo, os resultados que a gente pode mostrar. Aí foi indo, aí as pessoas, força, e era o que eu mais ouvia, força, e força, e olha, e me perguntava, onde é que tu tiras a tua força? Era difícil de dizer, mas eu tiro a força de cada um de vocês. Quem sabe ele, meu pai, jamais pensasse naquele momento que aquela filha poderia ser uma política que chegaria a governadora. E os anos 60, eles trouxeram o desafio para as mulheres delas serem mais livres, mais autônomas. E me lembro que eu disse a ele que não pararia de trabalhar e fui fazer faculdade e tudo mais. As mulheres não iam para a economia. Eu fui a única mulher da minha turma. Eu não mudei. Eu sou a mesma Ieda. Ieda professora, esportista, a mesma Ieda deputada. Eu escolhi ser economista que dava aula, que fazia pesquisa, que entrava nas empresas e depois foi participar dos veículos de comunicação, porque era um período muito instável, muito difícil. O Brasil meio isolado do resto do mundo, porque devia e não conseguia pagar. Eu sou uma pessoa de fé. Eu só faço aquilo no que eu deposito fé. E eu deposito sempre fé na capacidade que a gente tem de viver junto e fazer um futuro melhor. Eu tenho muita fé nisso. Então, alguma coisa me move, sim, é que eu nunca consegui ser uma pessoa que vê a vida passar pela janela. Porque nós persistimos em continuar realizando as coisas. Quem sabe esse seja o meu grande sonho.